Estamos iniciando mais um vídeo aqui de MTA. E galera, hoje a gente vai estar fazendo o maior encontro aqui então, né? O primeiro Agito Automotivo aqui no MTA, galera. Estou aqui então no servidor Brasileiros Vivendo no Estilo. O endereço desse servidor vai estar aqui na descrição. Quero agradecer as quase 300 pessoas que vão comparecer aqui ao nosso evento. Tamo junto, rapaziada, é nóis. E é o seguinte, rapaziada, o Renan e o Alemão também estão gravando aí, rapaziada, beleza? E aí, tá galera? Aí, galera. Fala, galera. Alemão Gamer para mais um vídeo. Tamo aí, ó. Maior, igual o Fabinho falou, ó, maior encontro de carro baixo, fia. Que hoje o pau tora, rapaz. É doido, Cachorão. Aqui só tá, tipo, só tem o começo da galera. A gente vai onde que a galera tá, isso todo aqui mundo, a né? A gente ainda vai tá indo pro a encontro. A gente vai tá indo pro evento, galera. Isso aqui é apenas o começo. O Vitor aí, ó, um dos. Digamos que ele é o subgerente aí do servidor. Isso. Ele tá aí com nós aí. Ele. Dá um salve aí, Vitor. É nóis, Vitor. E aí, galera, beleza? Tamo junto, Vitinho. Obrigado então, aí, Victor, por organizar o evento aí. Bora pro Flux agora? Bora pro Flux aí. Bora. Deixa eu pegar minha Saveiro G3 aqui, ó. Tô pegando meu golzinho aqui, vambora. Eu vou trancar minha Saveiro. Deixa eu só sair. Tá puxando já a frente aqui. Mano, eu vou atrás da mão. Mas não, os caras não respeitam, velho. Eita, pega. Ô, rapaziada. Também, onde é que nós foi, cara? Foi no beco ali, mano. É, pô. Escreve aí, Vitor, tua piazada. Bora agora, piazada, num comboio. Mano, eu tô no meio da galera aqui, hein. Ô, Alemão. Eu fiquei pra trás, Alemão. Pesada. Olha o tanto de gente, velho. Tô vendo. Os caras não saem de cima do meu carro, velho. Feline, desce aí, Feline. Ô, galera. Não, bate não, pô. Tem que ser organizado. Tem um tal de Johnny que tá só batendo aqui. Hã? Manda um salve aí pro pau de selfie aí que tá pedindo aí. É nóis, salve pro pau de selfie. Pau de selfie aí, ó. Vamos tirar uma selfie e pau de selfie. Ô, Alemão, vai ser difícil sair daqui, hein? Olha o tanto de gente, velho. Nossa, uma muvuca, velho. Calma, devagar, hein, Alemão. Nossa, velho, é muito, mano. É muita gente, Alemão. Eu já saí por causa que tem muita gente, velho. Salve, Luan. É, mano, Luan. Tá pulando igual uma cabrita, meu gol. Vambora, hein, mano. Nossa, aí, pesado, vocês estão vendo aí quase 240 pessoas. Opa. Nossa, é muita gente, hein, Alemão. Você é louco, cachoeira. Quer apertar o C aqui, ó, em pezinho por hora. E vambora. Alemão, a gente quer agradecer aí, porque a gente marcou esse evento faz nem 2 dias e toda essa galera compareceu aí, cara. Você é louco, cara, mano. Imagina se nós marcamos um com umas 2, 3 semanas de antecedência. Pois é, né, cara? Avisa é lotar o server, hein? Encontro lá, porque tem uma piazada lá que tá lá no portão já, velho. Louca pra abrir, filho. Tá. Já tá chegando. O portão aí tá fechado lá? Ele tá,
O Vitor Fogo vai abrir na hora que nós chegar lá. Opa, show de bola, hein? Estamos tentando andar aqui em fila, mas tem uns caras que comprou carteira, né? Tem uns caras meio barbeiro. Me dê imagens, comandante Hamilton, me dê imagens. Nossa, ô alemão, eu vou ter que ativar a proteção do veículo. Por causa, tá ligado, né? Eu já ativei faz tempo, né, filho? Eu já ativei faz tempo. Véio, muita gente batendo, velho. Olha. Muita, cara. É muita gente junta, velho. Aí junto o lag também, porque o lag é do Johnny, pesado. Pera aí. Ô. Oh. Aqui, ó. Eu tô seguindo o Felino aqui, ó. Muita gente. Você é louco, cachoeira. Se as novinhas vai mijar agora, não, hein, alemão? Olha. Que é aí, isso, mano, alemão? Olha. Não tô entendendo. Que é isso, hein, rapaziada? Um salve aí pro Crazy Souls. É nóis, mano. Usando a tagzinha da Crazy. Ô, rapaz, tem muita gente que com a tag da Crazy, hein, alemão? Você é louco, cachoeira? Ô, alemão, eu acho que eu vou podar a galera pra ficar mais perto de você aí. Será que dá certo? Tá, eu e o Vitor aqui na frente. Pera aí, eu vou ir na frente então. Que é peruano aqui, mas dá nada não. Eu vou aqui só podar aqui, ó. Ó, é boa. Puxamos o bonde. O bonde passou! Ó, oh, Renê, eita, pega! Tá voando por cima aí, alemão. 40, tá, a gente tá. O barra encontra longe daqui? Não. Não? Ó, a galera ficou sonzinha aí, alemão. Que é isso, hein, tiozão? Eu não vou arriscar. Eu vou tirar um som também, filho. Eu vou tirar um som. Eu não quero arriscar, não, hein? Vamos tirar o som, senão tá ligado, né? Tá, eu sigo reto aqui, alemão? Vira aí na curva, hein? Pra onde? Pode vir aí nessa retona, hein? Vem reto aqui, sem coisa não. Nossa, só os caras voando lá, filho. Ó, comprou a carteira? Que é isso, rapaz? Comprou a carteira, bicho. Comprou a carteira. Ei, rapaz do céu. Fazer isso? Mas vambora, hein, alemão? Olha o tanto de gente vindo, cara. Olha o mapa, mano. Olha o mapa. É tipo, é o mapa inteiro seguindo a gente, velho. Cê é louco! É nóis, Johnny. Salve, salve. Tá louco, filho. Pô, mas será que deve ter uma... Veio por youtuber, Johnny. Nossa, só o cara voando aqui, velho. João Victor, que é salve. Vai explodir. Salve pro Coringa. Tá pegando fogo, bicho. É nóis, Coringa. Salve, salve, mano. Ali, ó. Para de coisar aí, mano. Não, mas os caras, tem uns que entram só pra zoar, é normal. Isso aqui atrapalha, né, cara? Mas às vezes também é um lag, cara. Porque tá ligado? Tipo, tá lagado. Internet é uma coisa, internet dos pés é outra. Então acontece. Acontece. Normal. Ó o Ninho do Piazão ali, filho. Salve pro Nemex. É nóis, tamo junto. É. Nossa, aí, ó, os caras muvuca aqui, alemão. Física pra sobe quê, aí, né, velho? Sobe aí. Calma aí, vamos passar. Nossa, mas tem tudo que carro aqui, ó. Tem Saveiro G3, tem Saveiro G5, doido. Que mais tem? Tem Santaninha, tem Golzeira, ó. Nossa, ó, mano. Véio. Ó os goleta ali na frente, ali, alemão. Você é louco, não filho? Não tô entendendo, velho. Ó, alemão, você não tá achando desnecessário tudo olha, isso aí? Olha, tem um Ninho. Louco, ó, vai explodir. Vai pra frente. Aí, rapaz do céu. É, travou minha tela. Tá, né, tamo chegando já no Barra Encontro. É por aqui, alemão? Tudo aqui, mano. É. Eu tô andando ainda. Renan, manda um salve aí pra mim, Matheus Lois. Ô, Renan, precisa dar um salve pro Matheus aí, ó. Eita, pega. Simbora. Um salve aí pro Case, canal NemeXZ. Tamo junto, porra, mano. Caroa, PC. Acontece, hein, alemão? O que aconteceu, alemão? Cortar o vídeo, filha da puta. Ô, mas o meu não vai ser cortado, PC, não fala. Aumentou a pressão. É doido, cara. Aumentou a pressão. Ô, Fabinho, vai. Eu tô seguindo aqui, mano, eu tô reto. Eu vim reto aqui, ó, é o bonde seguindo não, a gente. Mas você tá lá na frente. Na frente, eu tô nos primeiros aqui. Então beleza, vou acelerar aqui. Mas tem uns barbeiros que só batem nós aqui, fi. Tem uns barbeiros, bicho. Umas ideias, ó o Lipão aqui, o dono do Sever aqui, ó. Vou pegar uma carona com o Crazy aqui, ó, do jetpack. Ó, coisa boa. Olha aí, mano, não vai. Nossa, velho, olha isso, mano. Os caras fizeram vá no Saveiro, mano. Você é louco, cachoeira, que é isso? Que é isso, mano? Os caras fizeram PC voar. Você bugou gostoso agora. Ô, Fabi, olha os caras aqui, mano. Ai, os caras param no meio, mano. Não dá pra andar, velho. Olha lá, olha a muvuca, velho. Tô andando onde os pedreços andam aqui, foda-se. Não, mas faz parte, né, velho? Muta aí, ó a placa aí. Tá onde é que ficou o encontro de som? É aqui pra baixo, encontro de som? Não, pode ir, Fabi, pode ir. Tamo seguindo aqui, hein. Olha o cara aqui bugando na moto, mano. Eu vou dar uma acelerada, cara. Tô entendendo. Mano, se eu acelerar aqui, eu vou lá do outro lado. Tamo chegando no encontro, hein? Tamo chegando, galera. Olha só, rapaziada. Vamos entrar lá agora, então. Daqui a pouco a galera vai estar abrindo o portão na hora que o Crazy tá chegando ali, ó. Nós vamos esperar o alemão aqui, ó. Vamos entrar aqui pela frente, que tá cheio da galerinha aqui, ó.
Tamo junto, muito obrigado a toda essa galera que compareceu. Mano, olha só o tanto de gente que veio pro evento. Que é isso, mano? Os portões foram abertos, hein, mano? O portão aqui foi aberto. Olha só a galera aqui, ó. Salve, salve. Deixa eu mandar um salve aqui pra galera. Salve! Opa, escrevi errado, peraí. Eita, dá licença, salve. Aí, moçada, tem que entrar aí, ó. Salve, salve, rapaziada. Tamo junto, brigadão, todo mundo compareceu aí, ó. Ô, louco, olha só a organização que tá top, hein? Fizeram aqui uma entradinha muito bacana aqui pro evento, hein, mano? Caraca, nossa, moleque, olha véio. Só. No dia que eu vim aqui não tinha nem esses coqueiros, mano. Oi, o cara caprichou, mano. Tão de parabéns aí. Salve, salve, hein, mano. Vamos subir. O evento vai ser lá em cima, aqui. É? Vamos lá em cima, vai, então. Vai ser lá em cima. Ô, vamos chegar nos drift ali, cara. Se o cara não bater, olha aí, cara, mano. Esse Lua dá uma batida aqui. Véio. O que é isso? Os caras de a pé, mano. Não tô entendendo, velho. Vai morrer aí, velho. Pô, essa beira é boa pra fazer drift, cara. Vai pra lá, Gustavo. Vai pra lá, vai pra lá. Os caras querem me fechar, mano. Não tô entendendo, velho. Os caras chegam aqui já batendo em tudo e... Ó o drift, ó o drift saveiro, ó. Uhul, que é isso, hein, rapaziada? Será que tem muita gente ali em cima? Os portões já foram abertos, hein? Ó o pau de selfie, valeu, te amo, amo todos. Cadê a galera? Tamo junto aí. É nóis, tamo... Ó o Crazy ali, ó o Fabinho doidão, vamos chegar aqui com a sonzeira já. Ó. Cê é louco, cachoeira. Não tô entendendo, agora, não tô entendendo. Vai aí? Vamos, eu vou encostar aqui no fundo, aí, eu vou no lado do posto Ipiranga. Não, que posto? É Shell. Não é Ipiranga, não, é Shell, filho. Vamos encostar aqui no posto, ó, aqui, mano, ó. Mano, olha os caras, velho. Eu vou trancar minha saveira pra ninguém roubar ela, filho. Vamos trancar ela aqui, ó. Pera aí, veículo trancado, vou deixar ela aqui. Aqui paradinha, beleza? E vamos agora conferir como é que tá esse evento. E vamos ver a galera chegando no evento aí, ó. Tem a galera aqui no postinho de combustível, ó. O que vocês estão fazendo aí? Ih, rapaz, o cara tá sem cabeça? Que loucura, mano. Vem que vê, alemão. O cara tá sem cabeça, alemão. Aonde? Aqui, o cara sem cabeça aqui, no lado do combustível. Ih, rapaz, tu ficou tão emocionado, perdeu a cabeça, filho? Nossa, velho, acho que arrancaram a cabeça dele, mano. Arrancaram a cabeça dele aí, ó. Atropelaram, mano. Caramba, mano. Vamos ver a galera chegando no evento aqui, hein. Vai lá, galera, todo mundo estacionando nas vagas, ó. Tem helicóptero, mano. Tem Santana lá, Quantum, mano. Aqui, ó. Olha a sonzeira da Santana Quantum, hein? Do Marlon. Santaninha do Marlon aqui, eita, mano. Eita, não tô cê entendendo. Você é louco, hein, Marlon? Cê. Salve aí eu pro. Eu perdi o C, mano. Cadê? Aê, doido. Eu tô aqui na frente, aqui, ó. Eu tô aqui, ó, no meio, Renan, ó. Tô no meio da muvuca onde, aqui, ó. Mano? Ó, tem gozeira, mano. Ó, louco, ah, tô filho. Ligado. Olha as goletas ali, ó. Ó, tem uma. Mais 10 mil bugada. É? Tem Camaro também, ó. Tem golzinho, mano. Nossa, olha só que da hora. Cara... Saveirinho. Ah, não, vou tirar um selfie aqui, mano. Aqui, o Renan. Aqui, ó, os caras sentados ali, ó. Ó, os caras curtindo o somzinho aqui, ó. Você é louco, aqui, mano. Aqui, que é isso, rapaziada? Nossa, véio. Lembrando aí, galera, que nós não tá deixando o som aí, porque vocês sabem como é que é o YouTube, né? É nóis, mano. Salve, salve, mano. Olha aqui a galera aqui, o tal Feline. Mas, ô, Fabi, vamos dar uma erguidinha pra galera ver como é que tá. Só um. Vamos dar uma erguidinha só, então? Olha aí, galera, ó. Pera aí, deixa eu mostrar tá aqui. Tá muito doido o som aqui, deixa eu mostrar véio. Aqui. Negócio bem rápido, olha. Hein? Aí, caraca, bora. Cê é louco, cachoeira. Cê é louco, cachoeira. Nossa, tem um sonzeiro aqui, salve, mano. Salve pro ALN, é nóis, ALN. Tamo junto, mano. Aquele abração. Ô, Renan. Pera aí, cara, eu vou ter que ver. Será que tem mais carro aqui pra baixo? Será, cara? Vamos ver como é que tá o evento aqui pra baixo, Renan. Mano, vamos lá ver, vamos lá. Ó, aqui pra baixo tá só... Ô, rapaz, atropelar aqui, que eita, é isso, rapaz? Que é... Que nossa, um voando isso, ali, ó. Mata, tem um cara... Ah, não, é o jetpack. Eu achei que eu tava voando de bug mesmo. Ó, tá chegando os caras aqui. Tem um tal de Pedro, ó. Tem até uma Santaninha Quanto aqui. Olha, só Santana Quanto hoje, hein? Só as banheiras qualificadas, fi, ó. Nossa, de Santana, mano. Os caras... Tem carro importado, tem Paraty. Chama o bombeiro, tem Opala. Vai dar muito acidente aqui, mano. Tem vai Opala. Dar muito acidente. Vai dar acidente, hein. Tem gozeira. O povo vai começar a beber demais aí e vai dar muito acidente. É, pô, vai dar acidente, velho. Olha, ó, a galera subindo olha, aqui, ó. O Souza, o Antônio. Você é louco, cachoeira. Só as galerinhas subindo aqui. Mas essa veira tá lá em cima, hein. Vamos ver. O que mais tá subindo aqui? Nossa. Ah, voltei nessa porra. Opa, o alemão tá de volta aí, galera. Olha, alemão, tem muito carro aqui, rapaz. Você é louco, mano. É foda, filho. Olha, mano, oito de gente nossa, subindo. Vamos voltar velho. Pra lá, alemão. Não, quer dizer, o Renan, vamos subir lá. Onde a galera tá estão? Vindo. Tamo lá, a gente tá lá em cima no encontro lá. Tamo curtindo o encontro aqui. É muito, velho. Pegar louco aí. É muita gente, velho. Se ficar lagando um pouquinho a gravação, pô, desculpa aí, mas a coisa aqui tá feia, mano. Faz parte, hein, velho. O negócio aqui tá feio, velho. Vamos lá pra cima, hein. Muita gente, velho. Nossa, as novinhas vai mijar Guaraná, mano. Olha as gozeiras ali, alemão. É louco, mano. Calma aí que eu tô chegando. Ó, BBS no gozeira, filho. Vai brincando. Aí, ó, o carro do Souza. Nossa, mano. Quantos FPS tá aí, Fabi? Tá 30, doido.
Aqui tá 13, 14, mano. Não. Eita, pega. Salve aí pro Coringa DK, tamo junto, mano. É nóis. E o processador é bom aqui, velho. Ó o 8 de galera aqui, mano. Cê é louco, mano. Agora todo mundo aqui pedindo Nossa salve. Nossa senhora aí, mano. Deixa eu só tirar a barra FPS aqui. Barra FPS. Beleza. Eu vou lá agora então, hein, rapaziada. A galera que tá estacionando as naves. Pra que e... barra FPS? É pra... Câmera primeira pessoa. Primeira pessoa. Foi muito massa. Barra FPS. É bem legal. Deixa eu dar essa barra aqui, pô. Os caras aqui, ó. Aqui, tem, né? Até as motos qualificadas aqui cuidando do meu carro, ó. Uhul, vamos fazer uma festinha aqui em cima da... Cadê a Vanessa agora pra brincar em cima do meu saveiro? Cadê ela? Não veio hoje. Verdade, cadê a Gabi? Cadê a Gabi? Tudo sumiu. Cadê? Caramba. Eu tô aqui vendo a muvuca aqui, eu tô vendo os carros aqui, ó. Tem saveiro aqui, fio, ó. Goleta, ó. Tem uns goletos quadrados aqui também, ó. Tem goleta redondo. O negócio tá massa, hein, fio. Ô, louco, mano. Os caras tem aqui, que é uma Ferrari? É, louco, cachorro, tem até Ferrari aqui, ó. Tem até rico no meio. Eita, pega. É doido, é? Tá a rota subindo ali, eu acho, hein? Ô, louco, mano. Até tá muito top isso. Tem até a polícia aqui no evento. Tá... Quantos players tá aí no online? Tem será, 212 família? Players online. Nossa, velho, 200, mano. 212, muito, mano. Obrigadão a todo mundo que compareceu aí, galera. Em breve vai ter mais. Beleza? Tamo junto. Galerinha, todo mundo aqui, ó. Olha só o sonzeiro aqui do Lua. Ó a sonzeira do Lua, filho. Ó, Saverona aqui, ó. Ô, louco, Lua tá no exército, Lua? Tá com uma calção do exército ali, ó. Nossa, bateram em mim, eu vou ir lá do outro lado agora, mano. Peraí, vamos tirar uma... Ai, não dá pra tirar foto aqui dentro, não pena. Vai tirar umas fotos dos eventos. Peraí, vamos botar em modo barra FPS, depois eu posso pegar do vídeo. Voltemos nesse caralho, aí, porra, ó, barra pesada. FPS. Bugou o bagulho louco aqui, filho. É, bagulho é doido mesmo, vou, filho. Vou terminar de chegar lá. Ó a rota ali, ó. Mandar um salve pra galera da rota, mano. Tamo junto, rapaziada, da rota aí, ó. Rata, filho. Ó, aí tá cobrindo o evento aí. Ah, tá a brigando, rota, ó. A rota goiaba, tá bugada. É uma viatura batendo na outra. É uma viatura batendo na outra, ó. Ó, você é louco, cachoeira. Os caras de boina aqui, ó. A galerinha da rota aqui, ó. Nossa, mano, tá muito top, velho. Ih, rapaz, os caras tá batendo na viatura. A polícia vai prender. Tem o quê? Tem 206 player online aí, fi. Nossa, é véio. Louco, fi. É gente muita pra caramba, velho. Olha aí, mano. O bagulho tá louco aqui, velho. É, doido, cachoeira. Ele até se perdido o Fabinho aqui, velho. Nem achei mais ele. Enfim, dia de evento é assim mesmo. Até a polícia tá no evento, ó. Polícia, vou botar um som aí, polícia. Verdade. Vai. Ô, oh, eu queria falar aí, o Bobato, ele não pôde comparecer no evento aí. Problemas pessoais, velho. Foda, velho. Ô, tranquilo, pô. Mandar um abração lá pra ele. Cara. É nóis, Bobato. Aquele abração. Um salve pro Bobato. Salve pro Diogo aí, Crazy. Vamos pro rolê de moto, mano. A galera quer rolezinho de moto pra finalizar, né, irmão? Você é louco, cachoeira? Será? Calma, louco. Nem cheguei no encontro. O alemão ainda, nem chegou no encontro. Rolê de moto, rapaz. Finalizar? Que porra é essa? Nós já tá 15 minutos aqui, filho. Aí, ó. Vai brincando, cachoeira, ó. É louco, é cachorro. Mano, acabei de ver um cara, Rene Gamer, Feline Gamer. É o Feline, mano. É o Feline. Salve, Feline. Um salve pra esse Feline aqui, ó. Eu acho que é do TS aqui, mano. Se eu não me engano, é assim. É nóis, mano. É nóis. Aí, ó, tá chegando mais gente aqui, ó. Tá chegando um PRF Vitor. Eita, pega até a polícia. Vamos aqui, ver, ó. Vamos ver, então, se você se encontra aí, tá o bichão, piazado. Cadê você, ô, alemão? Tô esperando você aqui, tô chegando. Ó. Aqui, cara. Vai tomar no zóio. Tô aqui no portão, fi. Ué, fecharam o portão do bagulho, fi? Acho que como sim. Como assim, fecharam o portão? Não sei. Como é que eu vou entrar? Fecharam. Aí, abriu. Vamos entrar brabo aqui, ó. Vamos entrar louco. Ih, rapaz, roubaram a saveira do Crazy? Que é isso? Roubaram a saveira do Crazy, alemão. É doido, é cachorro? Eu vou pular um muro roubou, aqui, ó. Mano, eu acho que roubaram também, velho. Eu vou criar outro. Pera aí, vamos dar um F1. Ah, mano. Eu vou pegar outro carro agora, não vou mais de gozeira, não. Agora eu vou estar indo de... Deixa eu ver o que tem aqui. Muita gente lá em cima? Tá cheio, velho. Nossa. Eu vou ir de S10. O bagulho é doido. Não, meu gol tá aqui ainda. Meu gol tá aqui ainda, tô de boas. Eu vou de S10, filho. Meu gol tá aqui ainda. Vou subir raspando tudo, filho. Aê, tô aqui. Cadê você, Fabinho? Ó, eu tô pegando minha S10. Tô pintando ela, ó. Vou pintar ela de... Sei lá que cor que eu vou pintar. Não tô vendo você, mano. Eu vou deixar ela branca. S10 branca. Qual que vai ser a pira lá em cima? Mano, não tô vendo você. Eu vou lá encontrar o alemão. Eu vou lá encontrar o alemão. Calma, mano. Tô subindo. Calma. Tô descendo. Porra, mano. Lá. Esqueci dessa música do caralho. Eita, pega!
A música, olha a música, sai música, saiu a música. Eita pega, vamos pra cá, hein? É, doido, Pedro, começou um ha-ha, bololô, bololô. Falei o quê, maluco? É o quê, cachoeira? Cadê você, alemão? Tô subindo. Eu tô preso aqui dentro, ó, alguém me empurrou meu carro aqui dentro, ó. É doido, mano. Chegando, cheguei. Ô, os caras me bugou aqui, ó. Aqui, ó. Esse cara me bugou aqui dentro, pô. Vamos ver como é que tá. Ei, tá o cara com barata amarela ali. Ô, louco, olha o tanto de gente, velho. Meu Deus, é doido, aí é cachoeira. Massa, tá muita gente, velho. Tem 212 pessoas. Nossa, velho. Muita gente é mesmo. É foda, hein, cara. Ó, o outro pulando ali, querendo se matar ali. Que desnecessauro. Ele não tem um carro tão massa. Eu vou pular aqui, cara. Bololô, ha ha. Ha ha, bololô, ha. Salve pro Matheus, tá aqui na minha caminhonete aqui, ó. Peraí, que eu vou ter que pegar outra caminhonete, cara. A minha tá aqui dentro, vou ter que ir ali fora agora pegar outra. Aí, vamos aqui. Vou tá pegando. Os caras da rota aí, dando suporte pra piazada. Vou estar aqui do lado da rota aqui, eles vão achar que. Eu vou de Paraty, filho. O negócio que é hardcore mesmo, tiozão. Olha o cara bugando meu carro, mano. Oh, sai daí, velho. Paraty branca, hein, alemão? Ó, ó. O bicho da gaiaba, fi. Crazy, Juan de carona. Ele tá aqui de carona, mano. É nóis. Eu cheguei aqui com os caras da rota, os caras tão saindo. Salve pro Will. Salve pra galera aqui, ó. Todo mundo pedindo salve, ó. Salve, salve. Todo mundo tá salvado, hein, cara, filho? Cara, salve pra todo mundo. Salve pra todo mundo aí, ó. Nossa, velho. Tem nem contra como aí. Salve, velho. Porque tem muita gente, mano. Muita gente. Pra ver, salve pra todo mundo que compareceu, né, mano? É muito massa, velho. Ah, porque eu saí do carro. Não tô entendendo isso daí. Tá desnecessário. Entra de volta aí, fião. Salve pro Igor. É nóis, Igor. Nossa, só tem gente saindo. Ururra. Vou dar uma buzinada aqui pra galera. Vou dar uma buzinada pra galera, hein, mano. Olha, ó. Meu, minha estrada. Ururra. Ha, ha. Salve, você, Fabinho. Salve, Mateus, mano. Quê? Matheus Lopes. É nóis, Matheus. Camors. Vamos fazer agora aquela muvuca, hein, ó. Vamos pra baixo agora. Vou descer aqui, né, irmão. Ó, fala aí, ô Vitor, bora aí agora, fala pra todo mundo, vamos descer nessa bexiga aí, vamos dar um rolezão nesse Los Santos aí, isso aí é muito louco. O que você acha? Pera aí, vou anunciar aqui. Tô descendo, Fabinho, já tá descendo já? Tô descendo. Beleza, tô descendo aqui também, né, porque os caras, mano... Bora pro rolê, hein? Bora. Vamos buzinando, igual os dois. De mão aqui, ó. Pô, oh, tem um tal de Matheus Lois bugando meu carro, mano. Tem um tom. Então o Luan aqui tá sabe descendo. Sabe pro GC, é nóis, GC. Amanhã. Oh, ah, ah, bolo. Eu tô ligado. Ó o Diogo aqui, toda a galera aqui, ó. Bugou. Pois tá aqui, mano. Nossa, esse evento foi top. Foi mano. Top, hein, galera. Chegou todo mundo, encostou. Toda hora. Tirei umas aí, fotos ó. Pra cá. Vou postar no Face depois lá, Fabinho. Beleza. Só que o portão tá fechado, mano. Pera aí, vamos fazer a fila no portão. Beleza. Então a fila no portão e daí tudo sai junto. Os caras, mano, de moto, atrapalhando. Nossa, velho, vai bugar tudo aí, mano. Olha o tanto de gente. Vai mesmo. Nossa, isso vai dar merda, mano. Vai dar merda. Eu tô vendo tudo, velho. Olha ali, ó. Vou encostar aqui atrás desse cara. Vou ativar meus VIP, maroto. A rota mata, porque a rota mata. Não mexe com isso, não. Cuidado com a rota, hein. A rota mata. Mano, um salve pra rota, que a rota mata. Salve, rota. Vai lá, mano. Até a rota bugou lá, velho. Nossa. Eita, meu que... Organização. Meu carro não sai do lugar. Mano, praticamente o mapa inteiro tá no encontro de som. Olha só o mapa aqui, galera. Eu vou até apertar F11 aqui pra vocês verem. Olha isso, galera. Mano, olha isso, mano. Cê é louco! Parece confete, velho. Vou mandar um salve aqui pra todo mundo. Salve, salve. Verdade, olha todo mundo vindo, cara. Fabinho! Cadê você? Tá no meio da pista já? Eu tô no meio da pista.
Tá esperando a galera chegar aqui, ó a rota aqui. Onde? Eu tô aqui, olha a galera chegando. Pra esse lado aí, vai pra esse lado aí. Tô indo. Vamos no bonde agora. Que lado? Pro lado, na hora que você sai, pro lado direito. Pra cima, é? É, acho que é pra baixo. Olha a galera vindo. Vai do Fabinho. Vai, Fabinho. Vai, Fabinho. Tô esperando, tem um cara me trancando aqui. Nossa, vem muita gente. Aham, cara. Olha as buzinas. Muita gente, velho. Eu até tirei as buzinas também. Acho que meu vídeo vai ficar por aqui, velho. Senão depois vai É, o meu já tá meia hora. O meu já tá meia hora. Cê é louco, cachoeira. Olha, irmão. Olha, irmão. Vamos pegar a esquerda aqui, ó. Vamos pegar a esquerda aqui, alemão. Ô, meu carro vai pegar fogo. Vamos. Eu acho que eu não tô nem gravando, cara. Só pra vocês terem ideia. As ideias, mano. As ideias. Ai, mano. Nossa, cara. Eu vou pegar esse computador e vou botar fogo nele, cara. Quer despedir aí, Fabinho? Opa, é nóis, Renanzinho. Aquele abração, mano. Tamo junto. Aí, fala aí, alemão. Valeu, galera. É nóis. Bom, galera. Vou ficando com o vídeo por aqui, porque você sabe, a internet nossa aqui não é muito boa, né? E vamos terminar por aqui. Ficou top o evento, valeu quem compareceu. Tamo junto aí. Tamo junto. E lembrando que já estamos a 192 inscritos, quase boa, a 200. Boa, parabéns, aí, velho, é nóis. Valeu, é aí. Isso aí, pesada. É isso aí, mano. Quero agradecer o Fabinho aí por tamo tá me junto, ajudando tamo aí. Tamo junto, mano, precisar é só falar. O alemão também aí. Nóis, falou, filho. Galera. É nóis, alemão, brigadão aí. Fui! Valeu, também vou finalizar por aqui, galera. Muito obrigado ao Alemão, ao Renan e também toda a galera aí do BVS, o Victor, todos os ADM aí, o Lipe, todo mundo, mano. Tamo junto. E é isso, rapaziada. Esse aqui então foi o nosso primeiro Agito Automotivo aqui no servidor BVS. Quem sabe algum dia vai estar sendo o segundo, hein, Alemão? Nossa, mano, mas vamos ver, hein. Então, rapaziada, muito obrigado a quem assistiu o vídeo até aqui. Quero agradecer aos nossos 40.500 inscritos. Tamo junto, rapaziada. Então é isso aí. Dá um tchau aí pra galera aí, o Alemão e Renan. O Victor também estiver por aí, ó. Falou, galera. Ó, não se esqueça de inscrever no canal aí, deixar aquele like no vídeo. Esse evento foi top. Vem falar que não foi. Foi top, hein, cara. Foi da hora, mano. Então é isso aí, rapaziada. Muitíssimo obrigado a quem assistiu. É isso aí. Aquele abraço. Fique com Deus. Valeu, família Crazy Gamer. Tamo junto. Fui. Falou.